Opa, bom dia aí. Primeiro eu quero agradecer aí a oportunidade de você estar vendo os nossos vídeos, assistindo, prestigiando, né? Não deixe de se inscrever no nosso canal, deixar seus comentários. Muito obrigado aí por ver nossos vídeos e perder um pouquinho do seu tempo, tá? Essa aqui é a nossa solução para uso móvel, né? Aqui é uma base magnética, a nossa antena aqui é a dual band e vendemos ela também com cabos para você conectar diretamente no seu HT e com isso consegue transmitir em VHF, HF aumentando consideravelmente a cobertura, né? E as nossas antenas também, elas dão um ganho maior em UHF devido à construção, né? O comprimento de onda, ela muda o padrão de transmissão, e que você consegue um efeito bem maior em UHF, dentro de uns 6 dB e quase 3 dB em VHF, devido à construção, tá? É uma solução nacional, gerando empregos aqui no Brasil. Temos antenas também para PX Aqui a antena dual band, né? Temos a solução para uso dos móveis também, não sei qual que é o anúncio que você pode estar assistindo aí, né? Que seria a mesma antena aqui, só que eu troca o conector. Temos conectores para Iaeso, Kenwood, Motorola, é Moto Turbo, bom, enfim, qualquer rádio que você deseja aí. Basta informar a foto antes da antena nós enviamos conector adequado aqui. Ou se não tivermos o conector adequado, nós vendemos ou recomendamos o uso de adaptadores. Tá bom? tem nossa solução aqui também olha é muito legal aqui para uso aqui uso fixo né se chumba na parede ou fixa no máximo 3 quartos igual esse aqui você entra com um cabo aqui cachimbo direto e um o pronto para ligar no HT o rádio móvel e você tem uma antena fixa né ela tem para você configurar na versão plano terra ou dipolo prefira dipolo que é mais econômica já menos espaço e a radiação é perfeita Fecha até melhor que o plano terra temos uma base também que você fixa ela diretamente aqui no na caminhonete ônibus né, e conectar sua antena também aqui e poder operar ela aqui. E temos a versão aqui ó, de polo inovadora aqui. É uma dipolo dual band mas pode ser PX, basta trocar a vareta para PX aqui. E você tem ou ligar dois conjuntos desses em paralelo, você tem uma antena colinear aqui, radiando com mais de 12 dBs aqui. Tá bom? é isso aí, ó. Produto nacional gerando empregos aqui no Brasil. Muito obrigado por ver nossos vídeos aqui. Não sei qual que é o anúncio que você está vendo aí, né? Temos essa solução também, ó, que é um conector HF duplo, né? Você liga a nossa antena aqui, ó. Essa, no caso, essa aqui é uma antena profissional para VHF ou UHF. Aquelas as pessoas as empresas que têm uma única frequência para operação, né? Aí você liga ela, igual essa versão aqui, ó. Você tem uma dipolo, ou ligar duas é, dipolos, uma colinear, porque você em repetiduras, tem uma cobertura maior, né? mais longe e ela vai com furos se fixar diretamente na parede ou no mastro igual a esse daqui, ó. Vendemos também para transmissores de FM, para rádios comunitárias, etc. Bom, muito obrigado aí por ver nossos vídeos aí. Quando você compra um produto nacional, você gera empregos aqui no Brasil e toda a cadeia, né? Empresas de plástico, empresa de níquel, empresa de aço inox, empresas de latão, empresas de plástico, já falei, né? alumínio, empresas, várias empresas vão gerar empregos aqui no Brasil. O cara que injeta o alumínio, né, no caso que faz as chapas, é uma cadeia. E quando a gente compra produtos importados, igual esse meu irmão aqui, ó, esse acaba gerando empregos lá para fora, para nossos irmãos chineses, japoneses, americanos, canadenses. Tá certo que muitos produtos não são fabricados aqui no Brasil, não tem como, mas os que são, dê preferência para produtos nacionais e assim a gente vai gerar empregos aqui no Brasil gerar economia e sair dessa crise que tanto no nos assola no aqui, né, e nos persegue. Somos uma empresa com mais de oito anos de mercado gerando empregos aqui no Brasil. Muito obrigado aqui, ó, não se esquece de se inscrever no nosso canal, deixar seus comentários. Um abraço e até a próxima aí. Valeu!